Informação tem prioridade. Na manhã da Estação FM 89.5. Claudir Norberto Pontinho vai aparecendo aqui já na tela, trazendo informações da área de segurança. Informações da manhã, diz aí, Pontinho. Alô, Antônio Oliveira, um grande abraço para você, para os ouvintes da Rádio Estação FM. Estamos nesse momento na rua João Amazonas, aqui no bairro Aparecida, onde a Polícia Civil, junto com a Vigilância Sanitária, está cumprindo mandado, a Secretaria de Agricultura, né, agora sim, está cumprindo mandado de busca e apreensão em uma residência que seria um abatedouro clandestino ou um frigorífico clandestino. E o pessoal da Polícia Civil está aqui no local nesse momento, o delegado Marcelo Ferrugem, para falar com a reportagem da Rádio Estação FM. Delegado, cumprimento desse mandado. Surpresa aí, bom dia. Bom dia. Bom, realmente nós recebemos a denúncia, né, de um possível local de abate clandestino de animais. Em razão dessas denúncias, representamos ao Poder Judiciário pela expedição de mandado de busca e apreensão. E hoje, no cumprimento da diligência, aí, acompanhados da fiscalização estadual, né, Secretaria da Agricultura, também da ARPA, né, Associação Rio-Grandense de Proteção aos Animais, encontramos uma situação que surpreendeu, né, de uma fábrica instalada aqui de forma clandestina, uma fábrica de embutidos, né, com precárias condições de higiene, né, sem qualquer serviço de inspeção, né, e fiscalização sanitária, e também uma grande quantidade de pássaros silvestres, né, que a princípio em más condições de cuidados e provavelmente também com procedência ilegal. Né. O proprietário não se encontrava no local, em razão disso nós vamos proceder à apreensão desse material e também dos animais, e também proceder ao devido registro policial, né, e as providências aí com relação ao inquérito policial e posterior encaminhamento ao Poder Judiciário. Como é que surgiu para vocês essa informação, delegado? Na verdade, essa denúncia ela aportou primeiramente na Secretaria de Agricultura, né, em razão desse trabalho conjunto que nós mantivemos aí. A Secretaria nos repassou a denúncia, nós fizemos o levantamento do local para colher algumas informações preliminares e, a partir disso, representamos pela Ordem Judicial de Busca e Apreensão para o local. Bom, são cenas fortes que eu vou começar a mostrar a partir de agora. Obrigado, delegado, pela sua participação. Nessas embalagens que vocês já podem perceber, estão carnes mal acondicionadas, sem qualquer tipo de procedência, também em más condições sanitárias. O pessoal da Secretaria de Agricultura está por aqui, até pode conversar conosco nesse momento. Bom dia, estamos ao vivo na Rádio Estação FM, também nas nossas plataformas digitais, para falar sobre essa apreensão que está acontecendo aqui no bairro Aparecido, em Carlos Barbosa. Bom dia, sou Ana Paula, sou fiscal estadual agropecuária, lotada aqui na Inspetoria Veterinária de Carlos Barbosa, e recebemos nossa denúncia junto com a polícia, estamos cumprindo esse mandado de busca e apreensão, e nós identificamos aqui o abate, produção de embutidos irregular, sem procedência, em péssimas condições de higiene, e configurou aqui, né, o crime contra o consumidor e as infrações em relação à produção regular de alimentos. O proprietário não está na residência? Encontramos ele aqui. Ele mora aqui no local? Acreditamos que sim. A diligência veio para esse endereço, para essa pessoa. Acreditamos que sim. Tá bem. Está surgindo ainda outras peças. Pedi licença para poder entrar aqui nesse frigorífico, né? Se é que dá para chamar dessa maneira. Aqui está a máquina que fazia os embutidos. Aqui são peças que estava em uma outra repartição. Peças de animais já abatidos. Aqui aos fundos a gente percebe já os embutidos prontos para consumo, que estão secando ao sol. Carvão, onde era feito também a secagem desses embutidos quando não tem condições climáticas, nem, né, quando não tem sol. E agora eu vou mostrar, então, esse local extremamente mal organizado, sem nenhum tipo de higiene. Os produtos expostos aqui ao sol, né, a gente percebe que tem vários insetos sobrevoando aqui o local. Local de extrema má qualidade. Aqui estão os produtos prontos. Aqui a gente vê
um tacho onde são cozidos alguns alimentos, também mal conservado. E aqui nessa repartição ainda tem outras peças de embutidos. E logo ali em cima vocês percebem que tem uma ratoeira com uma peça de embutido que seria a armadilha para capturar os ratos que tem nesse compartimento, que também é usado para a secagem dos embutidos. Como eu falei do carvão, aqui nesse local, estou mostrando agora, era queimado o carvão, as peças eram acondicionadas aqui dentro, sem nenhum tipo de higiene. O carvão era queimado aqui para produzir um calor e fumaça para poder secar as peças que eram produzidas nesse frigorífico clandestino aqui na rua João Amazonas, no bairro Aparecida, em Carlos Barbosa. Pássaros silvestres também, em gaiolas, que estão sendo recolhidos nesse momento por Jorge Aco, né, o fiscal da ARPA, junto com a Polícia Civil de Carlos Barbosa e também a Secretaria de Agricultura, através da Inspetoria Veterinária aqui da cidade de Carlos Barbosa. Mais uma vez, mostrar aqui então essas peças, essas carcaças de animais já abatidos, que vão ser recolhidos e incinerados. Ana Paula, uma última pergunta, esses produtos vão ser levados para onde? Eles são inutilizados, eles são apreendidos e inutilizados, tá? A primeira tentativa que a gente faz, do que for conveniente, seria enviar para o zoológico. A gente vai tentar essa doação. E se por acaso a gente não conseguir ir dos produtos embutidos, que o zoológico geralmente não aceita, aí nós vamos fazer o descarte numa empresa que faz a incineração, a esterilização desse produto, e aí é ali que é o fim desse produto. É o descarte. Né? É o descarte final. Uhum. Tá bem, obrigado, Ana Paula. Vou mostrar mais uma vez aqui essa sala onde estavam os animais. O delegado Marcelo Ferrugem, junto com o Jorge Aco, ainda está por aqui. Vou pedir licença para mostrar as aves que estão aqui. Não conheço muito, mas parecem uns canários, né? Animais presos em gaiola, aqui então nessa casa, na rua João Amazonas, bairro Aparecida, em Carlos Barbosa. Daqui a pouquinho a reportagem completa com as fotos no nosso site, no estaçãofm.com.br, da Estação Móvel, repórter Claudio Pontin. Aí o Claudir Pontin, bom trabalho da Polícia Civil também, comandado pelo delegado Marcelo Ferrugem, trazendo essa informação, que coisa. Aí você compra um alimento, pensa que é de procedência, boa qualidade, daqui a pouco, né, você passa mal, ah, mas só comi isso, só comi aquilo. Má condições, um abatedor, um frigorífico clandestino aqui em Barbosa. Daqui a pouco...